Tava em casa despreocupada com meu filho, meu marido tava pro serviço. E eu não tava esperando ninguém, aí chegou um caminhão de entrega. Nenhum móvel pra entrega ela tava esperando. Sozinha na sua casa e o marido trabalhando. Um caminhão chegou na porta da casa dela. A moça ansiosa correu lá pra ver o que era. Pra decorar sua casa, até que planos ela tinha. Prioridade pra comprar era um balcão de cozinha. E pensando que era surpresa o que o marido ia fazer, seria um balcão de cozinha que eu ia receber. Com a nota fiscal na mão, o entregador perguntou: é esse o nome da senhora? E a mulher se assustou. O nome não era o dela, era de outra pessoa. Não era entrega de um balcão, era entrega de um guarda-roupa. Eu imaginei que ela tivesse cometido algum erro. Eu liguei pro meu marido, perguntei o que, que ele tinha comprado, se ele tinha comprado o balcão. Ele só confirmou. Ligou pro marido e ele confirmou: sim, comprei. E disse que não poderia falar, que depois ele falava comigo. Eu disse: ok. Desligou com pressa, a mulher sem entender nada. E ela resolveu ir na loja porque tava desconfiada. A esposa viu que o marido ficou muito impaciente. Chegando na loja, foi diretamente procurando pelo gerente. Faltava pouco pra ela descobrir aquela confusão toda. O gerente então mandou chamar a vendedora do guarda-roupa. E a vendedora explicou: sim, fui eu quem atendi ele. Foi um que escolheu o guarda-roupa aqui junto com a mulher dele. A esposa ficou sem chão, descobriu a traição. Pegou o endereço da amante e foi lá pra tirar satisfação. Chegou gritando no portão e a outra saiu pra atender: o meu marido comprou um guarda-roupa pra você. Super nervosa com tudo aquilo, a mulher já cuspindo fogo. E olha o que a outra respondeu: eu não acredito que ele tá me traindo de novo. Como se a esposa fosse a amante, a outra insinuou. Não teve jeito e nos tapa, as duas lá se pegou. Do marido traíra, na mesma hora ela separou. Mas antes de sair da casa, ela dele se vingou. Pegou o cartão de crédito escondido e foi na loja gastar. Comprou até o que não precisava, até o limite estourar. Desde o balcão de cozinha e tudo que ele prometeu, tudo aquilo que comprou pra outra e que pra ela nunca deu. Claro que ela ficou triste com o chifre que tomou, mas ela não perdeu nada, com certeza se livrou. Por nada no mundo se esconde, tudo de um jeito descobre. Essa daí descobriu a traição numa entrega de imóvel. E eu aproveitei o cartão de crédito dele e terminei de comprar tudo pra dentro da minha casa. Até o que eu não precisava, eu comprei. Eu separei dele, separei, levei um chifre e levei. Mas botei tudo pra fora de casa e gastei até o que não tinha. Deixei uma dívida lá horrível pra ele.